O sétimo guardião. Marilda tenta sair da enrascada em que se meteu. É agora ou nunca. E Gabriel descobriu que é filho de Valentina e que tinha uma vida em São Paulo. Eu preciso retomar minha vida. Eu não tenho a mínima ideia por onde começar. Mas a única certeza que eu tenho é que eu preciso voltar para São Paulo. Hoje... Eu gosto tanto dele. Eu sei, eu sei. O sétimo guardião.